Oi, pessoal, tudo bem com vocês? Desejo que sim. Hoje estou trazendo um novo passo a passo para vocês. Hoje nós vamos aprender a fazer esse vestido. De início, já vou explicar que eu vou ensinar como deixar ele justinho aqui na parte do busto. Ele é um tomara que caia. Então, as medidas que eu te passar, se ficar meio larguinho, ó, tem essa solução aqui para ficar justinho como você deseja. Como o meu, vocês viram nas fotos aí, é bem justinho no corpo. Ó, eu fiz apenas pontos altos no meu vestido. Depois, a parte aqui de baixo, eu fiz lequinhos. Ó. Então, são os dois pontos que eu trabalhei aqui no vestido. Tenho essa abertura aqui, lateral. Coloquei a minha etiqueta. Se você tem a sua etiqueta em vista, vale a pena você investir nas suas etiquetas, levar a sua marca para onde o seu crochê for. O vestido é tomara que caia, mas eu fiz essa alça aqui para ter mais opções de uso. Então, você pode usar ele do jeito que ele está aqui. Aqui no passo a passo, mas no meio, eu vou ensinar como já fazer a alça e colocar essas argolas articuladas. Se você não tem argola articulada, eu vou mostrar aqui no vídeo o que você pode usar para substituir elas. No vídeo também eu ensino a colocar as duas argolas aqui atrás, como eu coloquei essas duas aqui da frente. E aqui, ó, tem essa opção que você pode colocar apenas uma aqui também. E depois, você vai cruzar aqui o vestido, ó, a alça vai ficar desse jeito. Então, você pode usar ele com a alça cruzada, com a alça reta e também sem a alça. Que nem aqui no caso da minha, ó, basta eu vir aqui, tirar essa argola articulada aqui. Essa que eu estou utilizando aqui é a menorzinha que tem, tá? É a mais pequenininha. Essas argolas articuladas, a gente geralmente. Deixa eu só tirar com um jeitinho aqui que enroscou. A gente geralmente usa em bolsas, tá? De malha ou feita com barbante mesmo. E eu coloquei no meu vestido. Então, tem essa opção também. O que fazer com essas argolas aqui que são maravilhosas. Vou tirar somente a parte da frente aqui para mostrar para vocês. Ó. Aqui eu vou colocar dentro para vocês terem mais ou menos uma base de como é o vestido desse jeito aqui, ó. Ele é tomara que caia, né? Mesmo que vocês viram na foto aí, mas eu queria mostrar melhor para vocês. O meu vestido de comprimento daqui do começo até aqui no final do barrado dele, ele ficou com 1,17 m. Tá? Eu usei na base principal aqui do corpo do vestido, que é o fio mais grosso que eu vou trabalhar, eu usei 111 gramas. E aqui a parte da parte de baixo do nosso vestido, eu trabalhei com fio mais fininho, usei 150 gramas. Então, são 150 gramas aqui na parte do barrado e 711 gramas no corpo do meu vestido, para 1,17 m de comprimento. Então, esse será o nosso passo a passo de hoje. Espero que vocês gostem. Já aproveito e convido você a se inscrever, deixar o seu like, compartilhar o nosso vídeo. Se você ainda não tem o sininho ativado, ative o sininho de notificação, porque eu não vou parar só com esse vestido. Agora, eu vou vir em breve com um conjunto feito desse jeito aqui, que será a saia e a blusa. Então, se você já gostou, vem mais conteúdo por aí parecido com esses. Vou passar para vocês a lista de material e começar o nosso passo a passo. Para o nosso passo a passo, nós vamos precisar de uma tesoura. Vamos precisar de uma fita métrica para tirar as medidas. Vou trabalhar com duas agulhas. O corpo do vestido, eu vou trabalhar com agulha 2,5. E o barrado dele, onde a gente fez o babado, eu vou trabalhar com agulha 2. Vou trabalhar com dois fios. A linha AME da Teixe Piratininga é para amigurumi. Como eu quero um vestido mais encorpado, mais firme, vou trabalhar com um fio mais grosso. E com esse fio, que é a parte do corpo, vai ser a agulha 2,5. A parte do barrado, eu vou fazer o bico dele com a linha Divine da Teixe Piratininga. Vou trabalhar com agulha 2. A tex dele é 295. Troquei de fio porque eu quero que tenha um movimento, um balanço no barrado da minha saia, né? Então, por isso que eu vou utilizar um fio mais fininho. A linha AME, a tex dela,
É 516, ela é 250 metros, tá? 130 gramas. A Divine é 150 gramas, 500 metros. Então, são esses dois fios que eu vou utilizar no meu vestido. Se você estiver trabalhando com um fio fininho, 295, e quiser fazer somente com ele, não tem problema, você pode fazer, tá? Se você não tem a tex igual o meu, quer trabalhar com a tex mais grossa, utilize dois fios que dá o mesmo resultado. Então, agora nós vamos para o nosso passo a passo. Para começar o nosso vestido, eu vou fazer o meu nozinho inicial. Eu faço desse jeito, mas você pode fazer do jeito que você tem costume. Coloca a agulha aqui por baixo do fio, aí eu dou uma voltinha, venho aqui no fio que vem do rolo, puxo ele, passo dentro da correntinha e aqui eu já tenho a minha primeira corrente. Agora, eu vou seguir fazendo um cordão de correntinhas até chegar na minha medida. Então, você vai fazer esse cordão de correntinhas de acordo com a medida do seu bolso, de acordo com o tamanho que você vai fazer. Se você for fazer no P, você vai fazer um cordão de correntinhas de 84 a 90 centímetros. Para você que vai fazer no M, como eu, você vai fazer de 90 a 96 centímetros. Você que vai fazer no G, vai fazer de 96 a 102 centímetros. E você que vai fazer no GG, de 102 a 108 centímetros. Então, eu vou fazer o meu aqui, deixa eu mostrar para vocês. Com 90 centímetros, né? Não vou esticar muito a fita, só para mostrar. Vou fazer com 90 centímetros. Aqui eu vou esticar minha fita até chegar aqui no 90 centímetros, ó. Cheguei aqui no 90 centímetros, eu vou pegar o outro lado do fio da minha fita métrica, vou colocar assim, e aqui vai ser a medida da minha circunferência, de toda a volta do meu busto. Tá? Deu 92 centímetros. Só que, como eu quero meu vestido bem justinho, eu não quero ele largo, eu vou tirar 5 centímetros de cada lado. Tá? Então, aqui eu vou tirar 5 centímetros de um lado e 5 do outro, que no total eu vou ficar com 80 centímetros, não 90, certo? Então, você vai medir o seu, um exemplo, o GG. O seu deu 102 centímetros. Você vai medir esses 102 centímetros, dividir a fita no meio. E aí, você vai tirar, se você quer justinho também, você vai tirar esses 10 centímetros. Se você não quer o seu vestido justinho, que é ele mais folgadinho, você mantém os 102 centímetros, que nem no caso você que vai fazer no M, mantém os 90 centímetros aqui. Não precisa descontar, não precisa diminuir, tá certo? Então, depois de feito o seu cordão de correntinhas no tamanho desejado, eu vou adiantar o meu aqui e venho já para explicar o que nós vamos fazer em seguida, fazendo cada um no tamanho que eu passei. Depois de feito meu cordão de correntinhas, e você fazendo o seu com a medida do seu busto, você vai fazer o seguinte: você vai virar e vai voltar preenchendo essas correntinhas. Como que nós vamos fazer? Vamos fazer pontos baixos aqui. Então, ó, eu vou pular essa primeira correntinha aqui, tenho a que tá aqui na agulha, e tenho essa do lado aqui, a que tá embaixo da agulha. Vou pular essa que tá embaixo da agulha. Venho na da frente e aqui eu faço um ponto baixo. Vou para a próxima, faço um ponto baixo. E agora eu vou voltar trabalhando um ponto baixo para cada correntinha até completar todo esse cordão de correntinhas e até na última correntinha fazendo o meu ponto baixo. Completei, venho aqui no meu último, vou fazer meu último ponto baixo aqui. Onde eu fiz o nozinho inicial, que é a minha primeira correntinha. E finalizei agora a minha carreira de pontos baixos. Se você gosta de fazer a correntinha fechar e voltar com o círculo fechado também, você pode fazer, não precisa fazer como eu faço, tá? Eu gosto de fazer assim porque eu acho bem mais fácil
para finalizar já a carreira. Agora, para fechar, eu faço assim, ó. Eu trago para o lado de cá, bem tudo certinho, sem torcer. Vem aqui onde eu tenho meu primeiro ponto baixo. Faço o meu baixíssimo aqui. E aqui eu finalizei a minha carreira e fechei. Esse fio aqui, ó, eu vou vir aqui aonde eu tenho a minha primeira corrente, introduzo a agulha, pego esse fiozinho, puxo ele pra cá, ó. Aí depois eu venho com a agulha de tapeceiro e finalizo ele aqui e já fica fechadinho assim perfeitamente a nossa carreirinha. Por isso que eu gosto de fechar depois que eu faço a primeira carreira de pontos baixos, tá? Agora que eu faço uma correntinha, vou no ponto baixo da frente, vou fazer um ponto baixo. Vou para o próximo, um ponto baixo. Vou seguir agora fazendo ponto baixo para cada ponto baixo. Aqui eu estou ensinando vocês a fazer numa amostra menor, tá? Porque é ponto básico, então eu estou explicando mais para você ter mais ou menos a ideia de como fazer nas medidas, porque é somente pontos altos, como vocês já viram. Vou completar essa carreira de pontos baixos. E aí, nós vamos começar a mudar o nosso ponto. Estou chegando no final da minha carreira. Venho no meu último ponto baixo, faço um ponto baixo. Agora, eu venho aqui no ponto da frente, faço um baixíssimo e levanto duas correntinhas apenas. Se você gosta de trabalhar com três correntinhas, você pode trabalhar. Eu trabalho apenas duas, porque eu não quero que fique muito aberto aqui entre um ponto e outro, tá? Agora eu venho aqui, ó, aonde eu coloquei as duas correntinhas, eu vou vir no mesmo espaço e vou fazer aqui um ponto alto. Essas correntinhas vai servir para fechar a minha carreira, tá? Ela não serve como um ponto alto. Então, fiz um ponto alto, vou para o ponto baixo da frente, faço um ponto alto. Vou para o próximo ponto, outro ponto alto, e aqui eu vou seguir agora fazendo um ponto alto em cada ponto baixo. Sigo fazendo os meus pontos altos até chegar no final da minha carreira, onde nós fizemos as nossas correntinhas. Estou finalizando a minha carreira de pontos altos. Venho aqui no ponto alto no ponto baixo da frente, do lado das correntinhas que eu fiz para subir. Vou fazer um ponto alto. Tenho aqui as minhas três correntinhas. Vou passar por cima delas e vou vir aqui no ponto alto da frente. Introduzo a agulha, faço um baixíssimo e finalizei a minha carreira. Faço duas correntinhas, volto no mesmo espaço, faço um ponto alto. Vou para o próximo ponto, faço um ponto alto no ponto alto. Aqui eu estou indo na segunda carreira de pontos altos. Faço mais um ponto alto no próximo ponto e sigo fazendo um ponto alto para cada ponto alto agora nessa segunda carreira. Aqui é onde eu fechei com as minhas correntinhas, ó. Fica esse fechamento perfeito aqui, ó. Não dá para ver aonde fica o fechamento e o início da nossa carreira. Agora eu vou seguir trabalhando ponto alto para cada ponto alto até eu completar a nossa segunda carreira. Estou finalizando a minha carreira. Venho aqui no meu último ponto alto, faço um ponto alto. Agora eu tenho as correntinhas, passo por cima delas, venho aqui no ponto alto, introduzo a agulha e faço um baixíssimo, e assim eu finalizo a carreira novamente e fiquei com mais um fechamento perfeito aqui. Faço as duas correntinhas, volto no mesmo espaço e vou fazer o ponto alto. Agora vou para o ponto alto da frente e vou fazer um ponto alto. Estou começando a minha terceira carreira de pontos altos. Sigo fazendo ponto alto para cada ponto alto até chegar no final da carreira novamente. Chegando aqui no final da carreira, eu vou fechar da mesma forma que eu fechei até agora, sempre passando por cima das correntinhas, vindo no ponto alto e fazendo um baixíssimo. Vou fazer 20 carreiras de pontos altos. Quando eu completar minhas 20 carreiras, eu volto, como vocês viram que o nosso vestido é cinturado, eu volto para fazer
o vestido começar a entrar na parte da cintura. Estou finalizando a minha carreira, venho no ponto alto, faço o baixíssimo, as duas correntinhas, volto no mesmo espaço, faço o ponto alto, alongo o fio e olha só como que está ficando. Aqui eu já voltei com a minha peça no tamanho normal que eu estou fazendo, no tamanho M. Então, é desse jeito aqui que vai ficar o seu vestido. Aqui eu ensinei vocês a fazer num tamanho um pouquinho menor, mas é a mesma coisa, as duas carreiras de pontos baixos, as duas carreiras de pontos baixos, e desci fazendo as 20 carreiras de pontos altos, como eu falei para vocês, que eu ia completar 20 carreiras de pontos altos. Então, é isso aqui que nós estamos fazendo aqui em tamanho menor. Agora que eu cheguei nas minhas 20 carreiras de pontos altos, a gente vai começar a diminuir para cinturar um pouquinho. Se você não quer cinturado, quer que ele desça reto, continua fazendo pontos altos para cada pontos altos, tá? Não precisa fazer o que eu vou fazer agora. Então, vamos lá. Fiz o ponto alto. Agora eu vou seguir fazendo um ponto alto para cada ponto alto, até completar mais ou menos uns 10, 15 pontos. Aqui não tem quantidade de pontos para você fazer essa diminuição. Eu vou diminuir um pouquinho aqui para formar a cintura do meu vestido. Eu vou fazer aqui 7 diminuição. Mas essa diminuição, como eu já falei, não precisa ter total. Faça 10, depois diminui. Faça mais 10, pontos altos, diminui. Não precisa. Você distribui em volta aqui da circunferência do vestido, 10 diminuição, não importa o lugar, tá? Para fazer essa diminuição, você vai fazer o seguinte, ó. Você vai laçar o fio, vai vir aqui no ponto alto da frente e vai fazer um ponto alto sem finalizar. Pega o fio que vem do rolo, vai passar nas duas primeiras laçadas e vai segurar esse fio no dedo. Laçada no fio, vai para o próximo ponto alto, pega o fio, puxa, vai fazer o ponto alto novamente, segura metade, passa só nas duas primeiras laçadas. Fiquei com três laçadinhas aqui. Agora a gente puxa o fio, passa dentro de todas e fecha. Sigo fazendo mais um tanto de pontos altos. Se você quiser dividir, tá? Um exemplo, a cada 20, 10, 20 pontos altos, você faz uma diminuição, você pode fazer. Então, eu tenho a minha primeira diminuição. Eu só vou fazer as minhas diminuição um pouquinho, assim, de distância, né? Uma da outra, para não ficar tão pertinho, tá? Então, eu vou fazendo um pouco de pontos altos aqui. A hora que eu ver que já tá um tamanho bom entre um e o outro, aí eu faço a próxima diminuição. Que nem no caso aqui, eu já vou fazer a próxima. Porque eu tenho uma diminuição aqui, a outra já tá bem aqui, ó. Venho aqui no ponto alto, pego o fio que vem do rolo, passo nas duas primeiras laçadas e seguro. Vou para o ponto alto da frente, pego o fio que vem do rolo, passo dentro das duas primeiras e seguro. Agora, eu pego o fio que vem do rolo, passo dentro de todas as laçadinhas e assim eu diminuí mais um ponto. Vou para o ponto alto da frente e sigo trabalhando ponto sobre ponto, até dar uma distância boa entre essa diminuição que eu fiz aqui. Vou fazendo os meus pontos altos para cada ponto alto. Se você quiser fazer mais diminuição, não somente 7, como eu vou fazer no meu, você pode fazer. Se você quiser fazer menos, você pode fazer. Agora, eu venho aqui no ponto alto da frente. Introduzo a agulha, pego o fio,
Passo as duas primeiras laçadas, laço o fio novamente, vou no ponto alto da frente, passo nas duas primeiras laçadas, e agora eu pego o fio que vem do rolo, passo dentro de todas e fiz a minha terceira diminuição. Agora eu vou seguir aqui até o final da carreira, que eu preciso fazer mais quatro diminuição para dar o total de sete diminuição. Se você vê que vai ficar perdido a cada diminuição, você pode colocar um marcador, tá? Não é obrigatório, mas se você achar que é mais fácil, pode pôr. Completando as minhas sete diminuições, a gente volta para começar a nossa próxima carreira. Estou finalizando a minha primeira carreira que eu fiz a diminuição. Agora eu venho aqui no ponto alto da frente, vou fazer um ponto alto. Vou pular aqui as correntinhas. Aqui eu tenho o ponto alto, venho nele e faço um baixíssimo, duas correntinhas. Agora eu vou trocar de agulha. Eu não vou fazer mais diminuição, por esse motivo, vou trabalhar com agulha 2 agora. Se você não for fazer o vestido com cintura, você não precisa fazer a diminuição e você não precisa diminuir a agulha. Pode continuar com a mesma que você começou o seu trabalho, tá bom? Laçada no fio, venho no mesmo espaço, faço um ponto alto. Vou para o próximo ponto, faço um ponto alto. E agora eu vou seguir fazendo pontos altos para cada ponto alto. Vou trabalhar com essa agulha aqui até eu completar cinco carreiras. Tenho a carreira de diminuição, que ela já vai servir como a minha primeira carreira, e vou fazer agora mais quatro com uma agulha de espessura menor. Cheguei aqui no, na primeira diminuição. Deixa eu mostrar para vocês o que nós vamos fazer. Ó. Aqui nós temos a nossa diminuição. Tem um espaço de corrente aqui e um aqui e os dois pontos no meio. Não vou colocar ponto dentro desse ponto aqui não, tá? Eu venho aqui na corrente, faço um ponto alto. Vou para o próximo ponto, faço um ponto alto. Vou para o próximo, um ponto alto. E aqui ficou a diminuição. Mas com ponto alto em cima de ponto alto. Então, fiquei com um ponto a menos ao invés das carreiras anteriores. Todas as diminuições nós vamos fazer a mesma coisa. E com isso, vamos ficar com sete pontos a menos no nosso vestido. Vou completar essa carreira até chegar no final aqui. Chegando aqui no final da carreira. Tenho as três correntinhas, né? As duas correntinhas, passo por cima dela, venho no ponto alto, faço um baixíssimo, levanto duas correntes, faço um ponto alto no mesmo espaço como estou fazendo até agora e sigo trabalhando por toda a volta até eu completar quatro carreiras com a agulha mais fina. Completando as minhas quatro carreiras, eu vou voltar com a agulha mais grossa para começar a parte de baixo do nosso vestido. Aqui estou finalizando a minha carreira. Passo por cima das correntinhas, venho no ponto alto, na cabecinha do ponto, faço meu baixíssimo. E aqui eu finalizei as minhas quatro carreiras: uma, duas, três, quatro. Aqui onde eu tenho essa linha de outra cor, foi onde eu fiz a carreira de diminuição. Só fiz para marcar, para fazer a conta certinha. Agora eu vou voltar aqui, ó, com a agulha um pouquinho maior, vou voltar com a 2,5. Porque aqui eu já fiz a parte da cintura para dar uma leve fechamento, e agora eu vou abrir novamente por causa de ser a parte que vai chegar abaixo da cintura para o quadril. Então, eu vou fazer as minhas duas correntinhas, vou vir no mesmo espaço, vou fazer um ponto alto. Agora, eu vou para o ponto da frente, vou fazer um ponto alto, e próximo a carreira, próximo ponto, outro ponto alto. E assim eu vou seguir novamente por toda a carreira. Estou completando mais essa carreira. Novamente, passo por cima das três correntinhas, venho no ponto alto, na cabecinha do ponto, fecho com o baixíssimo.
Vou levantar aqui novamente duas correntinhas, volto no mesmo espaço e vou fazer um ponto alto. Agora, vou para o ponto da frente, faço mais um alto, vou para o próximo, outro ponto alto, e vou seguir novamente fazendo ponto alto para cada ponto alto. Então, todas as carreiras eu vou fechar e iniciar a minha carreira do mesmo jeito até chegar no comprimento desejado. Para o comprimento, eu vou fazer 64 centímetros a partir daqui de cima do busto, do começo onde nós fizemos as nossas carreiras de pontos baixos, até chegar a 64 centímetros, tá? Então, esses 64 centímetros que vai valer essa abertura aqui, ó. Então, a minha eu vou querer um pouquinho mais longa, como vocês podem ver aqui, tá bem em cima. A minha eu vou querer mais para baixo um pouquinho, então eu vou medir 64 centímetros descendo, fazendo os meus pontos altos. Se você quiser mais curta, basta você ver o tamanho aqui que você vai querer a saia do seu vestido. Você para nessa medição e depois vai começar a fazer as diminuições. Então, chegando nos meus 64 centímetros, eu volto para começar a fazer essa diminuição para finalizar com esse bico aqui embaixo. Estou finalizando a minha carreira. Venho aqui no meu último ponto alto, faço um ponto alto, pulo as correntinhas, venho na cabecinha do ponto alto e faço um baixíssimo, e assim eu finalizei a minha carreira. Aqui eu cheguei nos meus centímetros de comprimento. Agora, nós vamos começar a trabalhar essa parte aqui, ó, que é a abertura do vestido. Para essa abertura, nós vamos fazer o seguinte, ó. Eu vou pular aqui fazendo baixíssimos, um ponto baixo, dois pontos baixos. Então, aqui é onde eu fechei a minha carreira. Vou pular dois pontos altos, onde eu fiz baixíssimos em cima de cada um. Quando eu chegar aqui no final da carreira, esses dois últimos aqui também eu não vou trabalhar. Então, eu vou ficar com dois pontos altos depois do fechamento e dois pontos altos antes do fechamento, de fechar a carreira. Com o ponto alto que nós fechamos, vamos ficar com cinco pontos. Eu vou até colocar um marcador aqui, ó. Deixa eu desmanchar e fazer novamente para quem é iniciante que não entendeu. Fiz o meu último ponto alto. Tenho as correntinhas e o ponto alto que eu faço para fechar a carreira. Venho na cabecinha do ponto alto, introduzo a agulha, faço o meu baixíssimo. Aí, aqui, ó, aonde eu fechei com o ponto alto, eu tenho esses dois pontos. Venho aqui, coloco o marcador. Aqui eu tenho um ponto alto, dois pontos altos. Antes desse ponto aqui que eu fechei com baixíssimo, meus dois últimos pontos altos. Aí eu fecho com o baixíssimo e tenho mais dois pontos altos depois. Esse ponto que eu fechei com o baixíssimo, ele não conta, tá? Como pular aqui, por isso que eu vou ficar com cinco. Venho no ponto alto da frente, faço um baixíssimo. Vou para o próximo, faço outro baixíssimo. Então, aqui eu tenho o ponto alto do marcador, o ponto alto na frente dele, o ponto alto que eu fechei com o baixíssimo e dois pontos altos que eu fiz baixíssimos em cima para começar a carreira no próximo da frente. Então, agora aqui eu vou fazer as duas correntinhas. Vou fazer três agora, tá? Porque nós vamos começar a diminuir. Mas se você quiser continuar com dois também, para não ficar um espaço muito aberto aqui, pode. Fiz as duas correntinhas, como eu estava fazendo. Venho no ponto alto da frente, vou fazer um ponto alto. Vou para o próximo, outro ponto alto. E aqui eu vou seguir até chegar no marcador.
fazendo ponto sobre ponto. Chegando aqui no nosso marcador, a gente não vai continuar, tá? Vou completar essa carreira aqui, fazendo o final aqui juntinho com vocês. Estou finalizando a minha carreira. Venho aqui no ponto alto antes do marcador, faço meu último ponto alto. Agora que eu posso tirar o marcador, aqui eu já vou ficar com a abertura aqui do lado. 2, 4, 5 pontos altos. Para voltar agora, que vamos trabalhar ida e volta, eu vou fazer as duas correntinhas, vou virar. Aqui eu tenho o ponto alto onde eu fiz as correntinhas, tenho o ponto alto da frente e tenho o próximo que já vai dar o terceiro. Então, tenho um, dois, venho aqui no terceiro ponto alto, introduzo a agulha e vou fazer aqui um ponto alto. Vou para o ponto da frente, faço mais um ponto alto. E agora, eu vou voltar repetindo ponto alto para cada ponto alto. Sigo fazendo ponto sobre ponto até chegar novamente fazendo toda a volta do vestido, chegando aqui onde eu iniciei a carreira para finalizar a nossa segunda carreira da diminuição aqui, que está sendo o bico do nosso vestido. Estou finalizando a carreira. Quando eu iniciei essa segunda carreira de diminuição, eu fiz o ponto alto no primeiro ponto alto, né, que é as duas correntinhas que eu fiz, que é equivalente a um ponto alto. Aí, eu pulei um ponto alto, no próximo, eu fiz o ponto alto. Então, ficou com um, dois de diminuição, no terceiro, eu fiz o ponto alto, certo? Que ficou um aqui no meio. Então, agora, aqui, ó, eu vou fazer o seguinte. Se eu fiz as minhas correntinhas, que é equivalente a um ponto alto aqui no primeiro, pulei o segundo e fiz o ponto alto no terceiro, então, agora, eu venho aqui no terceiro, eu vou fazer o ponto alto, não faço correntinhas, pulo esse ponto alto e vou vir novamente onde eu tenho as três correntes. Vou fazer aqui um ponto alto. Só que reparem que ele ficou aberto, ó, ele não ficou fechado, ficou com diminuição, tá? Finalizada a minha segunda carreira, vou fazer três correntinhas a partir de agora. E vou pular um ponto a mais agora. Então, aqui eu tenho o meu primeiro ponto alto, que é as três correntinhas, que eles, todas as carreiras eu vou fazer essas correntinhas para ficar com essa abertura para fazer o nosso bico depois. Então, eu vejo, por isso que eu não vou caminhar com pontos baixíssimos aqui e começar aqui, que eu preciso dessa argola para fazer o bico. Então, aqui eu fiz as três correntinhas em cima do ponto alto. Vou pular um ponto alto de base, vou pular o segundo, e venho aqui no segundo, eu falei que eu vou pular dois, não, vou pular um novamente, tá? Então, eu vou pular um ponto alto, que já é o meu segundo aqui, ó, um ponto alto, dois pontos altos, no terceiro, eu faço um ponto alto. Novamente, eu fiquei com essa argola. Lembrando, essas três correntinhas que essa argola aqui no final também é um ponto alto, ele só está ficando aqui para fazer o nosso bico depois, tá? Então, eu preciso dessas argolas aqui. Então, sempre vamos fazer a correntinha no primeiro ponto alto, as três correntes, pulamos o segundo, no terceiro fazemos o nosso ponto alto. Depois de feito o ponto alto no terceiro ponto, seguimos novamente fazendo ponto sobre ponto, até chegar o comprimento desejado do bico do vestido, eu vou fazer esta sequência, tá? Fazer desse jeitinho aqui. Ó. E aqui já ficou mais aberto. Quando eu finalizar essa terceira carreira, que eu for entrar na quarta carreira, ele vai abrir mais. Então, aqui ele vai ter sempre que ficar abrindo, para poder diminuir o babado, que é isso que nós estamos fazendo aqui, ó. É isso aqui, tá? Então, é aqui onde a gente começou a diminuir, que aqui está abrindo a saia aqui também,
certo? Então, a partir de agora, todas as carreiras serão o final da carreira e o início do jeitinho que eu expliquei para vocês aqui, tá? Eu vou seguir fazendo essa carreira, finalizando aqui eu volto com vocês, vou iniciar mais uma e depois eu vou seguir até chegar no comprimento que eu quero, o tamanho do bico do meu vestido. Estou finalizando a minha terceira carreira. Tenho um, dois, três, venho aqui no terceiro ponto alto, faço o meu ponto alto, laço o fio, pulo o segundo, vou aqui nas correntinhas, faço um ponto alto, faço três correntinhas, viro o meu trabalho, faço as duas correntinhas, viro o meu trabalho, tenho o primeiro ponto alto, pulo o segundo, venho no terceiro, introduzo a agulha e faço um ponto alto. Vou para o ponto da frente e faço um ponto alto. Vou para o próximo ponto, um ponto alto. E aqui eu estou iniciando a minha quarta carreira de diminuição. E vou seguir novamente trabalhando ponto alto para cada ponto alto, até eu chegar novamente aqui onde eu iniciei e finalizei essa carreira. Então, ó, como que está ficando, deixa eu mostrar. Assim está ficando o nosso bico. Tá, ó. Já abriu mais um pouco. E assim vai ser até chegar no tamanho desejado, tá? O tamanho que você desejar fazer o tamanho do seu bico, você vai fazendo e ele vai cada vez abrindo mais. Vou seguir fazendo o meu aqui até chegar num tamanho que eu vou medindo e vou vendo que vai ficar bom. Aí eu já volto para mostrar para vocês o tamanho que eu fiz o meu. E aí nós vamos começar a trabalhar o nosso bico aqui, ó. Antes de começar a fazer o bico do nosso vestido, eu vim mostrar para vocês como que já ficou aqui a parte do corpo, ó. Aqui onde a gente fez a nossa diminuição, ficou com essa entrada. Olha só como que ficou de comprimento. Aqui, ó, é onde eu comecei a fazer as diminuições junto com vocês. Olha só. Vou mostrar pra vocês como que ficou o meu e como que ficou na foto. O meu aqui eu deixei um pouquinho mais largo, mas se você quiser, você pode fazer mais estreitinho. Olha só pra vocês verem. Aqui da modelo, dela tá um pouquinho mais estreito, que aqui ele tá dobrado ao meio, tá? Então, o meu aqui eu deixei um pouquinho mais largo, mas se acaso você for querer ele mais curtinho também, você vai diminuindo suas carreiras até ficar mais ou menos uns... Deixa eu dar uma olhada aqui, quantos centímetros mais ou menos você pode deixar pra ficar parecido mais com o da foto. Que nem, por exemplo, você pode deixar ele com 9 centímetros, ó, vai diminuindo até completar 9 centímetros aqui, ele vai ficar mais curtinho. O meu, ficou com 17 centímetros, tá? Então, o meu ficou um pouquinho maior, 17 de um lado e 17 do outro. Agora, nós vamos começar a trabalhar com esse bico maravilhoso aqui, ó, no nosso diminuição aqui para fazer o nosso acabamento. E para fazer esse bico, eu vou utilizar a linha de vine da Teste Piratininga Tex 295. Ela é bem fininha, eu vou usar apenas um fio, tá? Para ficar bem delicado mesmo, para quando for andar, ter aquele movimento de balanço no bico do meu vestido. Então, vamos começar. Vou virar o vestido. Vou vir bem no meio aqui da abertura. Com um fio fininho, vou dar duas voltas na agulha, como se eu fosse fazer um ponto alto falso. Agora, aqui, ó, eu tenho aqueles cinco pontos altos. Então, vou pular um, dois, venho aqui no do meio, que é o terceiro. Vou fazer aqui um ponto alto falso, tirando duas laçadas. Pego o fio que vem do rolo, tiro mais duas. Dou uma laçada no fio. Aqui eu tenho a minha primeira carreira de diminuição. Vou vir aqui nas correntinhas, antes do primeiro ponto alto, introduzo a agulha, faço dois pontos altos.
duas correntinhas, duas não, vou fazer apenas uma. Uma correntinha, volto aqui dentro e faço mais dois pontos altos. Aqui eu fiz um lequinho de dois pontos altos. Como vocês viram aqui no vestido da modelo, ele tem um babado, tá? Então, eu vou fazer correntinha de separação pro meu também ficar com babado. Então, vou fazer uma corrente de separação, dou uma laçada no fio, já vem no espaço da frente. Aqui, nós vamos trabalhar esses espaços aqui, ó, dos nossos pontos altos. Então, eu venho aqui dentro do espaço, vou fazer dois pontos altos. Uma correntinha e mais dois pontos altos. Vou para o próximo espaço, faço uma correntinha primeiro, vou para o próximo espaço, faço dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Novamente, dois pontos altos dentro, faço a correntinha, eu esquecendo da corrente. Vou para o próximo espaço, faço um ponto alto, dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. E assim, eu completei mais um lequinho. Agora, eu vou subir essa carreira fazendo lequinhos dentro de cada espaço desse aqui, da nossa diminuição, até chegar aqui, ó, no cantinho, e depois nós temos os pontos altos para trabalhar. Estou chegando já na voltinha aqui, ó, para chegar nos pontos altos. Vou fazer o meu último ponto alto, e aqui eu finalizei mais um lequinho. Vou fazer uma corrente de separação. Aqui eu tenho o último espaço das diminuições. Olha só como que ficou aqui a parte de baixo. Agora, aqui na volta, vou fazer a mesma coisa. Fiz a correntinha, venho aqui dentro do espaço, faço dois pontos altos. Uma correntinha e mais dois pontos altos. Uma corrente de separação. Aqui, para que o espaço não fique tão grande, porque aqui os espaços ficaram bem pequenos, eu vou pular um ponto alto e já vou no próximo, e aqui eu vou fazer o lequinho, fazendo os dois pontos altos no mesmo ponto, uma correntinha e os dois pontos altos no mesmo ponto, transformando o meu lequinho. Faço uma correntinha de separação. Daqui para frente, eu vou pular agora dois pontos altos. Pulei dois, no terceiro, eu faço o lequinho. Deixa eu só puxar esse fiozinho aqui. Faço os dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos no mesmo lugar. Uma corrente de separação, já solto esse fiozinho aqui que eu estava prendendo já ele. Pulo os dois pontos altos, vou no terceiro, faço dois pontos altos, uma corrente e mais dois pontos altos. E agora, eu vou seguir aqui, ó, nos pontos altos, sempre pulando dois pontos altos no terceiro, vou fazendo os meus lequinhos. Sempre dois pontos altos no mesmo ponto, uma correntinha e dois pontos altos, até eu chegar aqui no cantinho. E depois, descer trabalhando de novo dentro dos espaços aqui das diminuições. Estou finalizando aqui os pontos altos, fiz a correntinha, pulo dois pontos altos, venho no terceiro, vou fazer o meu lequinho, fazendo dois pontos altos, uma correntinha e os dois pontos altos no mesmo lugar. Faço uma correntinha de separação, vou pular um ponto alto e venho no espaço, trabalho o meu lequinho, faço dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos no mesmo espaço. Uma corrente de separação, vou para o próximo espaço e continuo trabalhando os meus lequinhos. E agora, aqui, eu vou repetir a mesma coisa dentro de todos esses espaços, até chegar aqui no último e finalizar a nossa carreira. Estou finalizando a carreira, fiz meu último lequinho, agora eu faço uma correntinha. Aqui, onde eu fiz aquele ponto alto, eu venho no pezinho dele e vou fazer um ponto baixíssimo. Agora, eu vou virar o meu trabalho.
Aqui eu vou caminhar fazendo um ponto baixíssimo aqui no meu segundo ponto. Faço um baixíssimo direto aqui dentro. Venho aqui dentro do espaço do lequinho, onde eu fiz uma correntinha, faço um ponto baixo, duas correntinhas, volto aqui dentro e vou fazer um ponto alto. Aqui eu vou trabalhar mais um lequinho. Fiquei com dois pontos altos, faço uma correntinha, venho aqui dentro e faço mais dois pontos altos. Aqui eu formei um lequinho dentro do lequinho. Faço uma corrente de separação, vou no próximo lequinho e vou fazer leque sobre leque, fazendo dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Faço uma corrente de separação, vou para o próximo lequinho, faço dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos. Trabalhei leque sobre leque novamente. E agora eu vou completar esta segunda carreira, fazendo leque sobre leque. Chegando aqui na volta, também leque sobre leque, nos pontos altos, leque sobre leque. E agora, eu vou trabalhar até chegar no comprimento desejado, fazendo leque sobre leque. No vestido da modelo, aqui tem 18 carreiras. Eu vou continuar fazendo o meu até chegar na altura do tornozelo. Então, eu ainda não sei quantas carreiras vai dar, mas eu já volto para mostrar para vocês quantas carreiras ficou o meu. Você pode fazer maior ou menor. O bico também, tá? Não precisa ser exatamente até no tornozelo, fica a seu gosto. Eu vim mostrar para vocês desse jeito aqui como que está ficando o nosso vestido, como ele ficou bem grande. Então aqui a gente já tá com o corpo pronto. Aí nós começamos o bico dele. Olha o meu como é que está ficando. Aqui eu já estou quase finalizando ele. Vou terminar agora essa carreira que eu já tô no finalzinho dela. O meu, ele ficou medindo, deixa eu dobrar assim pra facilitar pra medir. Da primeira carreira de lequinhos até a última, ficou com 26 centímetros. Esses 26 centímetros no meu ponto e na linha fininha que eu fiz... Ficou com 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25 carreiras. Então, o meu ficou com 25 carreiras, tá? Não chegou bem perto do pé, não vai ficar muito comprido, porque a hora que eu lavar, eu creio que vai laciar por causa do fio. Ele vai laciar um pouco, então ele vai ficar um pouquinho mais comprido. Então, eu fiz com esse total de carreiras e medidas para o tamanho G. Se você estiver fazendo com um fio um pouco mais grosso, eu acredito que vai dar bem menos carreiras, tá? Porque vai render bem mais. Então, como eu fiz com a linha fininha, aonde deu esse total de carreiras, tá certo? Então, agora eu vou finalizar a carreira aqui com vocês. Que eu vou fazer uma alça no meu vestido. Então, vamos lá. Aqui eu vou fazer o meu último lequinho, faço dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Faço uma corrente, alongo o fio e já vou cortar, que eu já estou finalizando. Depois eu volto, finalizo esse fio. E o nosso bico já está pronto também. Como eu falei para vocês, eu vou fazer uma alça no meu. Aqui na foto, ó, deixa eu mostrar para vocês. É do mesmo jeito que eu comecei, tomara que caia. Mas eu vou dar as duas opções para você. Então você vai precisar para usar como tomara que caia e como uma alça aqui na frente para se você quiser que ele fique mais sustentado na frente. Então, vamos lá. Eu vou fazer a minha alça. E vou prender ela aqui. Só que eu vou fazer uma alça não reta assim. Eu vou fazer aquela alça cruzada na frente. Para a alça, eu vou usar a linha AME, que é a que nós usamos na base do nosso vestido. Que é a mais grossa. Então, eu vou fazer o um nozinho inicial, que já vai servir como a minha primeira correntinha. Agora, eu vou fazer... Mais uma, ficando com duas, três, quatro, cinco, seis. Laçada no fio,
Conto uma, duas, três, venho na minha quarta correntinha. Vou fazer um ponto alto. Vou na próxima correntinha, faço mais um ponto alto. E vou na primeira correntinha, que foi o nosso nozinho inicial, e faço mais um ponto alto. Ficando assim com quatro pontos altos. Aqui onde eu tenho o nozinho inicial, eu puxo aqui, ajusto bem. E ele fica bem centralizado. Agora, eu vou fazer duas correntinhas, vou virar o meu trabalho. Se você tem costume de fazer três, você pode fazer, tá? Venho no ponto alto da frente, vou fazer um ponto alto. Aqui, eu vou trabalhar sequências de ponto alto sobre ponto alto. Vou para o próximo ponto, faço outro ponto alto. Venho nas correntinhas, na cabecinha da última corrente. Introduzo a agulha e faço um ponto alto. Duas correntinhas, viro meu trabalho. Volto, faço um ponto alto no ponto da frente. Um ponto alto no próximo ponto. E um ponto alto na cabecinha da última correntinha. E aqui, eu vou subir um cordão de pontos altos. Essa vai ser a minha alça. Você vê o tamanho que você vai querer, vai fazendo e vai medindo, tá? No seu corpo, no vestido. Vou seguir fazendo a minha aqui, até chegar no tamanho que eu ver que ficou bom e eu já vim mostrar pra vocês. Estou fazendo o meu último ponto alto na cabecinha da última correntinha. Vou fazer uma correntinha, solto a laçada, agora eu vou cortar o fio. E aqui, eu já completei o tamanho da minha alça. Vou mostrar para vocês, ó, como que ficou. A minha ficou com 40 carreiras. Essas 40 carreiras no fio mais grosso que eu estou trabalhando, na extensão do meu ponto, ficou com 42 centímetros ficou a minha alça, tá? Se você estiver fazendo com fio mais fino, vai ficar menor. Se você estiver fazendo com fio mais grosso, vai ficar maior. Agora, aqui, eu trago para o lado avesso esse fio, e depois eu vou finalizar tanto esse como o do outro lado que a gente iniciou a nossa alça, tá? Agora, aqui, eu vou fazer o seguinte, ó, com uma argolinha de tamanho menor, vou colocar elas aqui dentro da... Do ponto, tenho quatro pontos altos, então, vou pular dois pontos altos de um lado, dois do outro, e vou colocar no meio. Mesma coisa, eu faço do outro lado. Coloco a argolinha aqui no meio, e aqui já está pronta para prender no vestido. Se você não tiver essa argola articulada, você pode utilizar uma pérola. Vou dar um exemplo, ó. Aqui, eu tenho uma pérola no tamanho médio. Você vai colocar o fio de linha aqui dentro desse furinho, coloca aqui dentro da primeira carreira de pontos altos, passa dentro dos dois pontos do meio aqui, ó, e deixa os dois de fora, e dá três nozinhos, e aqui você vai ter um botãozinho de pérola dos dois lados. Depois, é só usar o próprio ponto do vestido como um caseado. Se você não tiver a pérola, você pode utilizar um botão. Tenho esse botãozinho aqui, ó, que tem essa abertura aqui atrás para costurar. Coloco o botãozinho aqui dentro do ponto alto onde eu coloquei a argolinha, pula dois e coloca bem no meio. Vem com a agulha de costura e a linha, costura aqui e você vai ter o botãozinho. Aí, você vai usar o ponto alto do vestido como o caseado, tá? Então, tem essas opções se você não tem a argola articulada. Aqui, eu tenho as duas alças já prontas. Olha só. Agora, nós vamos colocar no nosso vestido. Vamos lá. Arrumo ele bem certinho já no meio. Aqui, ainda tenho que finalizar também esse início e final de carreiras aqui. Desse jeito aqui, ó. Aqui, você vai colocar onde você desejar. Mais no meio, mais para perto do braço, tá? Vai ficar à tua vontade. Então, vamos lá. Depois que eu coloquei a argola articulada aqui, eu vou abrir ela, ó.
Vem aqui no ponto alto, tem as duas carreiras de pontos baixos e a de ponto alto. Coloco ela bem aqui na direção do ponto, desse jeito aqui. Venho com a outra, faço a mesma coisa. Sempre meço a mesma altura, tá? Certinho depois. E faço a mesma coisa, ó. Venho aqui no ponto alto. Coloco a pontinha aqui dentro do espaço. E solto. Aqui também já está prontinho. Isso aqui é opcional, tá? Aí, aqui, ó, tô com os dois lados prontos já. Agora, eu vou pôr na parte de trás. Viro assim o vestido, que já tá cruzado, ó. Aí, aqui, eu venho na mesma direção que eu coloquei aqui a parte da frente. Coloco a parte de trás. Bem com cuidado para não desfiar o nosso ponto. Venho aqui do outro lado, coloco a outra alça. Na mesma direção que eu coloquei a da frente também. Começar a argola é menorzinha, ela é um pouquinho mais trabalhosa para pôr, tá? O espaço dela é bem pequenininho. E prontinho, ó. E aqui ficou pronta a nossa alça. Olha só. Aqui você vai ter ela cruzada na frente e cruzada atrás. Se você não quiser a alça, você não precisa, só usa a parte tomara que cai. E assim vai ficar o nosso vestido. O meu aqui, mesmo que eu fiz as diminuições que eu ensinei para vocês, deixa eu só guardar a alça aqui para mostrar. Ficou um pouquinho largo aqui na parte de cima e um pouquinho até aqui onde eu comecei a diminuição, porque eu quero ele bem justinho. Então, se acontecer isso com o seu, nós vamos usar o Lastex, que eu sempre uso aqui nos meus vestuários para deixar a peça mais justa, tá? Que é o elastiquinho para regular a espessura, a largura do ponto e deixar o seu trabalho mais justo também se ficar largo. Aqui eu tenho uma agulha de mão. E aqui eu coloquei dois fios do Lastex, ó, esse elástico. E aqui eu vou trabalhar para ajustar. Se você quiser o seu bem justinho também, basta você fazer isso, ó. Aí agora aqui para fazer isso eu vou tirar as minhas alças. Que eu já ensinei vocês como colocar, né? Se você for querer a alça, se não for querer, não tem problema. Fica só o tomara que caia, tá? E aí, você pula essa parte do vídeo que eu tô ensinando você a fazer a alça e você já entra direto em ajustar o seu vestido se você quiser que ele fique mais justo com o elastiquinho Lastex. Então, vamos lá. Para usar o Lastex, eu faço o seguinte, ó. Eu vou costurar esse elástico aqui, vem aonde eu comecei, iniciei as minhas carreiras. Tenho as minhas duas carreiras de pontos baixos. Vou vir bem no meio das duas, entre a primeira e a segunda, ó, nesse meio aqui. E vou apenas, ó, passar a agulha desse jeito aqui no meio dos pontos, pegando somente uma perninha dos pontos, tá, ó? Desse jeito aqui. Passei a agulha, vou puxando. Aqui eu já deixo um nó um pouco maior para poder ver aonde eu iniciei e depois onde eu vou finalizar. E aqui eu sigo fazendo isso, ó. Pego apenas uma laçada, que é as laçadas de dentro, ó, e vou passando a agulha dentro do ponto, ó. Aí eu já vou puxando e vou ajustando. Se você quiser ele mais agarradinho, basta você puxar um pouquinho a mais o elástico, que ele já vai encolhendo um pouquinho mais. Passo mais um pouquinho, ó.
E assim eu vou fazer toda a volta. Vou fazer essa volta aqui em cima e como eu quero que até onde ele fica, aqui a parte da diminuição, que aqui eu senti que ele ficou larguinho e eu quero ele mais justinho. Então, uma carreira sim, uma carreira não, eu vou passar o lastex, que nem eu tô passando agora aqui nessas duas carreiras de pontos baixos. Vou pular essa, venho nessa de ponto alto, pulo essa, venho nessa, pulo essa, venho nessa. Até eu chegar aqui aonde eu percebi que ficou justinho no corpo para ficar igual. Aí, onde eu ver que ficou igual aqui, aí eu paro de costurar o lastex, porque já ficou na altura certinha do meu vestido, tá? Então, eu vou seguir fazendo os meus, que o meu aqui, acho que vai dar uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove carreiras. Nove carreiras eu vou trabalhar o lastex para que meu vestido fique justo. Se você quiser fazer em todas as carreiras, uma por uma, você pode fazer também, tá? Então, vou seguir o meu aqui. Quando eu voltar com vocês, eu já vou voltar com o meu vestido pronto, que aí eu já vou ter colocado o lastex, a alça a gente já fez, já terminamos o bico e o nosso vestido vai estar pronto. Aí eu volto mostrar para vocês nas fotos como que ficou no corpo, tá? Eu agradeço mais uma vez a todos vocês pela presença. Espero que vocês tenham gostado desse passo a passo. Qualquer dúvida, deixe lá nos comentários que a gente vai lá e eu vou responder todos vocês, tá? E se você tiver alguma dúvida que mesmo escrevendo não entendeu, manda lá no Instagram. Manda um áudio lá no meu direct no Instagram. Que eu responderei você com o áudio também, que fica até mais fácil para te explicar a sua dúvida. Agradeço mais uma vez de coração a presença de todos vocês. Um beijão a todos, fiquem com Deus e até a nossa próxima aula.